Olá pessoal, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos aqui a mais uma live, mais uma aula aqui no meu canal. Sejam todos bem-vindos. Espero que vocês estejam me escutando bem, me vendo bem aí também. Me mandem nos comentários, por favor, para a gente já começar. Se vocês estão me escutando bem, tá? E se vocês estão me vendo bem aqui na tela também, para a gente já ajustar e já dar início à aula de hoje, tá bom? Já adianto aí para vocês também um feliz 2022. Que esse ano seja um ano de crescimento exponencial aí para todos nós, né? Com muita paz, muita saúde para você também, tá bom? Seja bem-vindo mais uma vez. Me mande nos comentários se você está me escutando bem e me vendo bem para a gente iniciar. Seja bem-vindo, Cleiton. Seja bem-vindo aí, Valbinho também. Boa noite, do Rio de Janeiro. O Jorge Gustavo, de Campinas, pertinho de mim aqui, em Jundiaí. Jorge, seja bem-vindo. Áudio e imagens estão ótimos, maravilha. Obrigado aí pelo comentário. Clebson, boa noite, seja bem-vindo, Clebson. Uma chuva torrencial aqui em Três Rios, Rio de Janeiro. Estamos na época de chuva, né? Os problemas começam a aflorar, né? Os problemas começam a ocupar aí o espaço da mídia, né? É uma questão crônica, né? Todo ano acontece a mesma coisa, né? Thaís, seja bem-vinda também, de Fortaleza. Alessandra Almeida, de São Paulo, seja bem-vinda, Alessandra. Então, maravilha, pessoal. Então, o som está ok, a imagem está ok. Vamos dar início aqui, então. Já são 8h06. Essa aula de hoje vai abordar o tema, então, de vazão de projeto, né? Utilizando o método de Ventechow, tá? Um dos meus alunos pediu para eu abordar esse método. Então, foi uma sugestão aí também de vocês, por isso que eu vou abordar esse tema com vocês aqui hoje. E é um tema que está linkado com a necessidade de se calcular uma vazão de projeto para fazer um dimensionamento hidráulico, né? Então, é essencial aí para a vida do engenheiro que atua dentro da área com água, né? Ou seja, na área de hidrologia, hidráulica, recursos hídricos, uma forma geral, ambiental, né? Saneamento. Então, é importante a gente ter esse conhecimento aí também na ponta da língua, tá bom? Vamos iniciar aqui então. Eu vou compartilhar minha tela com vocês. Maravilha. Então é o seguinte, pessoal, método Ventechow, né? O que que é o método, tá? Para que que ele serve? Qual que é o resumo? Como que a gente vai se contextualizar aqui nesse método, né? Como que ele foi desenvolvido? Como que ele está sendo aplicado no Brasil? E um exemplo prático. Tá? Então, eu sempre gosto de colocar o exemplo prático, né? E assim, uma carga didática a mais, porque eu acho que a gente aprende mais rápido, né? Então, uma coisa é eu explicar passo a passo do método, tentar discretizar para vocês, outra coisa é eu pegar um exemplo, colocar e resolver, né? Então, acho que quando a gente pega um exemplo e vê um passo a passo já da solução, a gente consegue absorver isso de uma forma mais rápida, né? Fica mais fluido para a gente conseguir absorver esse conhecimento. Então, essa é a ideia. A gente vai dar um resumo geral aqui, uma introdução no tema, né? Falar um pouco sobre o que é, para que serve, um resumo histórico. E a gente coloca já um exemplo prático, né? E aí eu vou desenvolvendo passo a passo com vocês, tá bom? No final dessa aula, pessoal, eu vou disponibilizar uma planilha de cálculo para vocês também com esse método Ventechow, tá? Então, já tem uma planilha pronta com o método estruturado, que aí você pode estudar com essa planilha depois também, tá bom? Então, no final da aula, eu vou disponibilizar para vocês esse material, beleza? Bom, só me apresentar para vocês, talvez alguns aqui não me conheçam ainda, né? Eu sei que tem gente aqui que já participou de outras lives, que está em algum dos meus treinamentos, já me conhece, né? Mas tem gente que está chegando hoje, então, muito prazer. Meu nome é José Costa, sou engenheiro civil, sou mestre em recursos hídricos, energéticos e ambientais pela Unicamp e atuo numa multinacional italiana há 12 anos, né? Tem que mudar isso aqui, né? Era 11 anos até janeiro agora, né? Mas já chegou janeiro, então 12 anos, já uma dúzia de anos já trabalhando nessa área de recursos hídricos, drenagem hidráulica e hidrologia, dentro de uma multinacional italiana. Sou casado, sou pai do Davi e sou pai do Isaac, tá? Então,
me apresentando aqui para vocês. Esse trabalho que eu desenvolvo aqui na internet, ele tem um foco principal, né? Um foco principal de fazer com que você que está me escutando aí do outro lado da tela, no estado de São Paulo e outros estados que estão aqui também, né? No Ceará, Pernambuco, que você consiga dominar a hidrologia de uma forma assim brutalmente didática, né? Ou seja, que você realmente entenda o que você está fazendo dentro da hidrologia, né? E com isso você consiga aumentar a sua renda, aumentar o seu leque de atuação, né? Aumentar a sua autoridade dentro dessa área. Então, esse é o foco do trabalho, né? Trazer ferramentas, trazer planilhas, trazer aulas para vocês, para que vocês consigam absorver esse conhecimento de uma forma brutalmente didática, sem véu, sem segredinho, sem esconder equação, sem esconder o leitinho, mas de uma forma clara, objetiva e didática, né? Absorvendo isso, qual que é o objetivo final? Vocês aplicarem na vida profissional e acadêmica de vocês, né? Então, esse é o tema principal aqui desse trabalho, né? Essa visão principal desse trabalho aqui na internet, tá bom? Antes da gente começar, pessoal, peço que você deixe o seu like aqui no vídeo, tá? Clica aí no joinha aí do vídeo, tá? Não sei se você sabe, mas engenharia civil na internet ainda está muito engatinhando, né? Engenharia civil, hidrologia, recursos hídricos, drenagem, tá? Nem nasceu ainda, né? Para falar assim. Então, assim, esses conteúdos tendem a chegar a mais engenheiros, a mais técnicos, estudantes, quando a gente compartilha, quando a gente dá like, né? A ferramenta, o YouTube, ele entende, né, que aquele material ele é interessante para um grupo de pessoas e começa, então, a divulgar e apresentar esse material. Então, deixa o seu like, compartilha esse vídeo, se você tiver algum colega de trabalho, de estudo, né, na faculdade ou numa empresa de projeto, na prefeitura, onde você estiver, que você sabe, olha, fulano ia gostar desse material, compartilha com ele, manda no grupo aí de engenheiros, de professores, de estudantes, né? Vamos compartilhar esse material para que ele chegue a mais pessoas. A gente sabe que a materiais nessa área são escassos, né? O que a gente sai da faculdade é com uma base, né, muito rasa, né? Uma ou duas disciplinas ao longo de 5 anos, então a gente se depara com o mercado e precisa ter mais informação. Essa é uma forma de a gente ter mais informação e trocar essas experiências, tá bom? Então clica no like, compartilha e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Se inscreva porque ao longo da semana vou postando um monte de material no canal e você vai estar por dentro aí também nas novidades, beleza? Deixa eu diminuir minha tela aqui. Então, pessoal, é o seguinte, um resuminho inicial, vou até pegar uma canetinha aqui pra gente. É o seguinte, né? Imagine que eu precise, né, fazer uma obra, né, dentro de um curso d'água. Então, imagine que eu tenho esse desenho aqui do lado direito, e eu preciso fazer uma ponte aqui, ó, justamente onde eu estou com o mouse aqui, tá? Preciso fazer uma ponte que vai conectar as duas margens, tá? Uma obra ali estrutural, né, mas que vai estar ali conectada com um curso hídrico, então eu preciso ter um trabalho hidráulico ali também para que funcione bem essa obra, né? Se eu vou projetar essa ponte, se eu vou projetar esse bueiro, se eu vou projetar alguma estrutura, uma passagem molhada que seja, eu vou precisar da vazão, tá? Eu vou precisar da quantidade de água que vai passar ali, da vazão, tá? E para eu calcular essa vazão, eu tenho aí diversos métodos, né? Chuva-vazão, tá? Então, o primeiro ponto, né? Eu preciso da vazão de projeto, né? Em mãos para eu fazer o dimensionamento hidráulico da estrutura. Saber a altura da ponte, ou se for o bueiro, o tamanho do bueiro, o diâmetro do bueiro, né? Se for uma duela, o tamanho da duela, se é uma linha, duas linhas de duela. Então, eu preciso ter essa vazão, né, para calcular hidraulicamente a estrutura. Ponto. Tá? Para eu calcular a vazão, eu tenho esses métodos que eu coloquei aqui, né? Então, método racional, racional modificado, IPAIVU, SCS, coqueio errada. E assim, tem aí uma dúzia de métodos, aí, pelo menos conhecidos, né? E dentre eles você tem o método Ventechow, tá? Então, o que ele vai fazer? Ele vai calcular para nós, quer dizer, nós vamos calcular com ele, né, a vazão de projeto, né, tão ali requerida para um estudo hidráulico, projeto hidráulico da estrutura que vai vir depois, tá certo? Então, o Ventechow é um desses métodos, né, que nós temos aí disponíveis para calcular essa vazão, certo? O que acontece, pessoal? Essa equação de Ventechow foi desenvolvida pelo próprio Ventechow, no caso, né, em 1962, na Universidade de Illinois, tá, nos Estados Unidos. Então, esse método já é antigo, né, foi desenvolvido aí há bastante tempo atrás,
porém chegou no Brasil pelas mãos aí do professor Paulo Wilken, que publicou, né, fez uma publicação direcionando aí esse método e uma adaptação feita para o território brasileiro, mais especificamente para São Paulo, tá? Essa publicação foi feita em 1978, tá? Então, digamos que no Brasil chegou aí alguns anos depois, né, também essa metodologia desenvolvida, tá certo? Ela é indicada para áreas de contribuição superiores a 200 hectares, tá? E tem alguns cuidados especiais, pessoal, tá? A gente sabe que tem diversos métodos disponíveis, né? Então, eu já abordei aqui no canal até a diferença dos métodos, as limitações, faixas de validação, tem um monte de método disponível, tá certo? Então, nesse método aqui de Ventechow, alguns cuidados especiais. Por exemplo, ele foi desenvolvido para bacias rurais. Então, quando a gente vai trabalhar com bacias urbanas, né, a gente tem que ter um cuidado especial. Por quê? Porque, primeiro, né, ele foi desenvolvido com uma faixa de validação para bacias rurais, né, e quando nós temos bacias urbanas, é indicado que o nosso N, né, que vai ser o nosso deflúvio, que a gente vai ver um pouco mais para frente, seja elevado, né, próximo de 100 ali, 90, 95, até próximo de 100 mesmo, tá? Então, esse é um cuidado especial. Ah, mas a minha área ela não é urbana hoje, né? Mas daqui a alguns anos vai se tornar, então já é indicado você trabalhar também com esse deflúvio elevado, tá? Segundo ponto, pessoal, se você tem, né, a montante do seu trecho de drenagem, vou pegar a canetinha aqui de novo, imagine que você tem a montante do ponto que você vai colocar aqui a sua ponte, né? Aqui eu tenho o ponto onde eu vou colocar a minha ponte, e a montante aqui, ó, esse trecho de rio aqui, tá? Se ele for canalizado com pelo menos 1 quilômetro ali, né, com uma velocidade média de 3 metros por segundo, tá? Se ele for, tiver essa configuração, aí já é indicado você utilizar o método SCS, por exemplo, tá? Porque ele vai ter um escoamento veloz que, para o método de Ventechow, talvez não haja uma aderência muito real no seu resultado. Então, se você tiver uma condição de canalização a montante, né, nós temos aí um aumento desse erro proveniente aí do método Ventechow, tá? Se você não tiver essa condição, ok, vamos seguir aqui com o método que a gente vai ver hoje. Beleza, pessoal? Bom, passando aqui para frente, essa é a bendita equação do método Ventechow, tá certo? É uma equação, assim, é um pouco estranha, né? Digamos assim, quando a gente vê as equações, principalmente dos métodos SS, né? Racional, aqui nós temos alguns fatores aqui embutidos na equação, né, que a gente vai ver ponto a ponto com vocês, tá? Então, aqui eu tenho do lado esquerdo, obviamente, a vazão que eu quero calcular, tá? Tem aqui uma constante, então, essa equação já está sendo montada, né, para que nós tenhamos a vazão em metros cúbicos por segundo, tá? Existem outros formatos aí de equação que você saia a vazão em outras unidades. Então, aqui nós temos a vazão em metros cúbicos por segundo. Beleza, pessoal? Nós temos aqui a área de contribuição, tá? Temos o fator de deflúvio, temos o fator climático e nós temos o fator de redução de pico, tá? Então, nós vamos ver passo a passo dessa equação, só quero que vocês entendam agora que essa é a equação, a vazão sai em metro cúbico por segundo e nós temos essas variáveis. Ponto. Só isso, tá? Daqui para frente a gente vai ver os exemplos e aí a gente vai entender passo a passo dessa equação. Beleza? Então, vamos lá. Coloquei um exemplo aqui para vocês, tá? Imagine que eu tenho essa bacia de contribuição, tá? Onde a área de contribuição é 2 km². Vou pegar o marca-texto aqui de novo. 2 km², tá? Então, imagine que eu vou pegar essa área aqui, fazer um desenho nela aqui para vocês, ó. Vou fazer a ponte nesse trecho aqui, tá? Vou pegar a minha área de contribuição, que vai ser mais ou menos essa área aqui para montante, né? Então, toda essa minha área aqui para montante, tá certo? E essa minha área aqui, ela vai ter, então, 2 km², tá? De área de contribuição. 2 km². Beleza? Maravilha. O meu talveg tem 1,2 km. Então, pegando aqui o comprimento desse talveg até o ponto aqui, né? Colocar um ponto aqui na minha ponte, eu tenho 1,2 km, tá? Vou trabalhar com um tempo de retorno de 100 anos e eu tenho a cota de crista e a cota de base, o delta, né? A diferença entre elas é 1,5 m,
Tá? Então, aqui a minha cota de crista é 1.000, né? Está na cota 1.000 aqui em cima. Tá? E a minha cota de base, que é a cota que já chegando aqui no trecho da ponte, é 998,5. Então, a diferença entre elas é 1,5, tá? 1,5 metros. Beleza? Então, eu tenho aqui a declividade, né? Calculando aqui, dividindo o meu ΔH pela extensão, né? Eu tenho a declividade de 0,125%, tá bom? Então, aqui são informações iniciais, tá certo? Obviamente, pessoal, para a gente chegar na bacia de contribuição, né? Nós temos aqui que ter as cartas topográficas, fazer a delimitação da bacia, né? Então, isso daqui é um processo que é necessário. Eu já fiz diversas aulas aqui no canal mostrando como baixar os dados, né? Principalmente do IBGE, as cartas, como delimitar a bacia, né? Então, assim, para a gente não ficar repetindo toda a semana que a gente for usar esses métodos, né? Dá uma olhada nessa aula, né? Mas é um processo básico que a gente tem que fazer para chegar nesse ponto aqui inicial, tá? Então, delimitar a nossa bacia, ver o tamanho do nosso talveg, o desnível do talveg, tá? Então, são informações aqui iniciais, tá certo? Então, maravilha. Com essas informações em mãos, vou avançando, tá? Vou dar mais um passo aqui com vocês. Segundo passo, pessoal, vou determinar agora o meu deflúvio, tá? Então, assim, para quem está habituado ali com os métodos mais básicos, né, como o método racional e Paivô, nós temos o nosso runoff, né? Nós temos o nosso runoff. Ou seja, próximo de zero, né? Tudo que está chovendo na minha bacia vai ser infiltrado, tudo que choveu infiltrou. Próximo de um, tudo que choveu escoou, é o runoff. Aqui nós temos o deflúvio. Esse deflúvio, ele é muito similar, né, ao nosso CN, né, que nós temos no método SCS. Para quem conhece o SCS, já vai se familiarizar com isso daqui, tá? Para quem não conhece, né, nós temos esse fator de deflúvio em função do tipo de solo, das condições da superfície e da utilização da terra, tá? Então, imagine que eu tenho a minha bacia, né, delimitada. Eu preciso entender, né, que solo que eu tenho nessa bacia, né, como que está sendo utilizado essa terra e como que está a condição, né, dessa terra. Então, eu preciso olhar para essa minha bacia com esses três olhares, tá? Então, vamos um por um, tá? Tipos de solo. Aqui nós temos quatro classificações: tipo de solo A, B, C e D. E aí nós estamos migrando do A para o D, né? Do mais permeável para o mais impermeável, tá? Então imagine o seguinte: a areia da praia, tá? Choveu praia, a água ela vai infiltrar na areia, porque a areia ela é permeável, tá? Imagine que você tem uma área, né, com uma argila muito compacta. Choveu ali em cima, a argila ela é muito compacta, quase que impermeável, dependendo do caso. Então, a chuva caiu sobre o terreno, a parcela que vai infiltrar é muito baixa. Então, é um material mais para o impermeável. Então, nós temos essas condições, tá? Temos esses polos do A até o D, mais permeável até o mais impermeável. E aqui nós temos algumas descrições. Por exemplo, solo tipo A é o de mais baixo potencial de deflúvio. Terrenos muito permeáveis e com pouco silt ou argila. Então, material mais arenoso, né? E tem um potencial muito baixo ali de gerar o escoamento, porque ele vai absorver mais essa chuva. Beleza? Solo tipo B de bola, que é o solo que nós vamos utilizar aqui, tá? Por isso que eu deixei ele laranjinha. Tem uma capacidade de infiltração acima da média após o completo umedecimento, tá? Então, depois que ele deu uma saturada, né? Ele começa ali a ter uma capacidade de infiltração em cima da média. Inclui também solos arenosos, tá? Então também vai ter uma boa capacidade ali de infiltrar, né? Menos do que o solo A, né? E mais que o solo C. A gente está indo do solo A até o D, permeável para o impermeável, tá? Aí nós temos o solo tipo C e o solo tipo D. Solo tipo D, por exemplo, é o de mais alto potencial de deflúvio. Terrenos quase impermeáveis junto à superfície, argiloso. Tá? Então, aquilo que eu falei, uma argila compacta, perceba o seguinte: a argila compactada é utilizada em silo de barragem, né, para a água não passar por ali, não percolar, não ter um pipe. Então, assim, a argila compactada é um material quase que impermeável. Tá? Então, estamos migrando ali para o solo D, né, que é o mais impermeável. Tá? Então, nós temos essas quatro classificações de solo. Tá bom?
Olha só, então nós vamos utilizar aqui o solo B de bola, tá? E o que acontece, pessoal? Essa área aqui da minha bacia, que eu estou estudando, ela é uma área que tem um potencial de se tornar urbanizada, né? Metade dessa área pode se tornar urbanizada, né? Ou vai se tornar urbanizada daqui a um tempo, tá? E a outra metade ainda vai seguir nesse cultivo aí de plantação, tá certo? Então, imagine assim, tenho 2 km² na minha área de contribuição. 1 km² pode virar, na verdade, vai virar uma área urbana, né? Vai ter loteamento, vai ter casa e tudo mais. E 1 km², né, que sobrou, vai continuar ali ainda com a utilização de plantação. Então, olha só, o que eu fiz? Vamos pegar o seguinte, ó, primeiro, né, solo tipo B, eu tenho aqui nessa tabela, tá? Tipos de solo da área, tá? Metade da minha área vai ser urbanizada. Então, eu vou utilizar aqui, ó, áreas urbanizadas impermeáveis. Vou usar aqui um deflúvio de 100 para metade da minha área, tá? A outra metade vai seguir com plantação. Plantação de cereal, né? E tem curva de nível, né? Tem um certo tratamento. Então, vou colocar aqui, ó, plantação de cereal, né? Em curva de nível 74. Então, tem esses dois deflúvios aqui que estão presentes na minha bacia de contribuição, tá? Bom, visto isso, o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou criar essa segunda tabela aqui embaixo, tá? Onde eu tenho aqui o meu deflúvio parcial, que é justamente isso, 100, né, metade da minha área impermeável, que vai ser urbanizada, e 74, que é também a outra metade da minha área que vai seguir com plantações, tá? Então, o que que eu estou fazendo aqui, ó? 50% de 100 é 50, né? 50% de 74 é 37. Então, eu vou ter o meu deflúvio adotado de 87. Esse é o valor que eu vou utilizar a partir de agora no método Ventechou, para esse caso em específico, onde metade da área é urbanizada e metade da área é plantação. Certo? Então, perceba o seguinte raciocínio: identificar o tipo de solo, tá? Identificar a utilização da terra, né? Se é plantação, se vai ser uma área urbanizada, né? Depois identificar o nosso deflúvio parcial, né? Porque para cada microárea dentro da nossa bacia vai ter um deflúvio diferente. E aí nós vamos utilizar essa tabela aqui para chegar no nosso deflúvio adotado, que nesse caso é 87. Beleza, pessoal? Então aqui nós vencemos mais uma etapa importante, tá? Maravilha, venho aqui agora calcular o tempo de concentração, a duração da chuva e o tempo de ascensão, beleza? Esse passo aqui, pessoal, ele não é diferente dos métodos que a gente já viu, né? Principalmente no final do ano passado, que eu fiz as lives de método Racional, Racional Modificado e Pivô. Então, não é muito diferente. Aqui no tempo de concentração, só para a gente dar uma recapitulada rápida, né? Imagine que eu tenho aqui, então, o trecho da ponte, e eu tenho aqui o tempo que vai demorar para toda a minha bacia, né, ou seja, toda essa minha bacia aqui que eu delimitei, contribuir para esse ponto aqui do exutório, tá? Então, esse é o meu tempo de concentração. Para isso, eu tenho diversas equações, estou utilizando essa equação de Kirch, tá? Essa equação de Kirch, eu tenho aqui, então, o comprimento do meu talweg, eu tenho o desnível do meu talweg, que são informações já de entrada, tá? Então, eu já tinha colocado para vocês o comprimento do talweg e o desnível, só vou inserir aqui nessa equação, e vou chegar então, pessoal, nesse tempo de concentração de 60,19 minutos. É basicamente 1 hora, tá? Então, 1 hora é o meu tempo de concentração. Vou calcular agora a duração, né, da minha chuva. Na verdade, eu vou adotar essa duração. Normalmente, essa duração da chuva, ela pode ser adotada igual o meu tempo de concentração, que ali eu tenho um ponto onde toda a minha bacia já está contribuindo para o meu ponto de estudo, para o meu exutório, para a minha ponte, tá? Então, estou igualando aqui o meu tempo de concentração com a minha duração de chuva, ou seja, 60 minutos, 1 hora, tá bom? Só arredondei para ficar aqui certinho 1 hora. Próximo passo, pessoal, tempo de ascensão, tá? Tempo de ascensão no meu hidrograma, tá? Então, esse tempo de ascensão, eu tenho essa seguinte equação, só se atentem às unidades, por favor, tá? Porque é facinho de confundir. Tempo de concentração, Kirch, quilômetro, comprimento, desnível, metro, tá? Tempo de ascensão, comprimento, metro, declividade, porcentagem, tá?
Então, deu 0,5%. É 0,5% que você vai colocar na equação, tá? Não vai ser o metro por metro, beleza? Então, aqui eu tenho essa equação, tempo de ascensão. Vou ter o comprimento da minha bacia dividido pela raiz, né, da minha declividade. Chego, então, num tempo de ascensão de 0,91 horas, tá? Quase uma hora também aqui de tempo de ascensão. Beleza, pessoal? Então, aqui três etapas em uma, né? Para a gente matar três de uma vez só. Tempo de concentração, o tempo que toda a minha bacia demora para contribuir para o meu exutório, para o meu ponto final de estudo, para a minha ponte, tá certo? Duração da chuva, igualei ao tempo de concentração, porque eu entendo que a partir do momento que eu tenho toda a minha bacia contribuindo, eu já tenho aqui essa duração da chuva estabelecida. Tempo de ascensão do meu hidrograma, tá? Que foi calculado através dessa equação. Beleza, pessoal? Então aqui matamos três etapas em uma só. Avançando, pessoal, agora a gente vai determinar o fator climático. E eu já vou falar um pouquinho dele para vocês, tá? Esse fator climático na equação é aquele Y, tá? É aquele Y que está na equação, tá? Então a gente vai determinar esse Y aqui, fator climático. Antes de determinar ele, eu preciso calcular a intensidade de chuva, né? Respectiva da cidade que eu estou estudando. Então, nesse caso, no meu exemplo, tá? Essa bacia fica em Londrina, Paraná. Então, estou utilizando a equação de chuva de Londrina, Paraná, tá? Então, nessa equação de chuva, eu entro com o meu tzinho, né? Que é a minha duração da chuva, que é uma hora, né? E entro com o meu T maiúsculo também, que é o meu tempo de retorno de 100 anos. Tá? Então, aqui dentro da equação, depois no Excel eu vou mostrar melhor para vocês também, mas a equação de Londrina, com essas variáveis, eu chego aqui em 47,7 milímetros por hora, tá? De intensidade de chuva. Beleza? Segundo ponto, pessoal, altura de chuva. A altura de chuva vai ser o quê? Vai ser a intensidade de chuva que eu acabei de calcular, tá? Que é a intensidade é milímetros por hora. Tá? E a minha duração da minha chuva. A duração da chuva eu igualei ao tempo de concentração, que é 60 minutos, que é uma hora. Então, quando eu pego aqui, deixa eu pegar a canetinha aqui de novo. Quando eu pego 47,7 milímetros por hora, né, vezes aqui uma hora, que vai acontecer? Eu vou cortar hora com hora, 1 vezes 47, 47, que vai sobrar? 47,7 milímetros, tá? Então, estou multiplicando a minha intensidade, que está em milímetros por hora, vezes a minha duração, que está em hora. Cortei a hora, ficou só o milímetro. Então, a minha altura de chuva é 47,7 milímetros, tá? Representado pela letra H. Beleza? E agora sim, pessoal, a gente vai para o fator climático. O que acontece? Quando o professor Paulo, né, trouxe o método para o Brasil, fez a adaptação para o Brasil, mais especificamente foi feito para São Paulo. Então, ele utilizou os dados de São Paulo, tá? Então, todo o clima, né, toda a região estudada foi para São Paulo. Como a gente está utilizando a equação para outra região, no caso Londrina, poderia ser Brasília, poderia ser Ceará, nós precisamos colocar aqui esse fator climático de correção, tá? E como que a gente determina esse fator climático? Que é justamente essa diferença, né, dos locais, né? Londrina para São Paulo. Nós temos primeiro, né, que determinar a intensidade de chuva baseada na equação de São Paulo, porque foi para São Paulo que foi estruturada essa adaptação, tá? Então, isso que a gente está fazendo aqui, ó. Qual que é a equação de São Paulo aqui, ó, pelo próprio Paulo, né? É 1749,9 vezes tempo de retorno, que é esse T maiúsculo, 100 anos, vezes T minúsculo, que é a nossa duração de chuva, né? 60 minutos. Calculei esse I aqui, deu 86,2 milímetros por hora, tá certo? Multipliquei o meu I pela duração de uma hora, vou ter o mesmo critério que eu tenho aqui do outro lado, né? Cortei aqui a hora, ficou só 86 milímetros, tá? Então, o mesmo passo que eu fiz para Londrina, estou fazendo agora para São Paulo, beleza? Calculei a intensidade, calculei a minha altura, né? Agora, eu calculo, então, o meu Y. Como que eu vou calcular o meu Y? Eu vou pegar aqui a minha altura de chuva de Londrina, que é 47,7, tá? E vou dividir pela altura de chuva aqui de São Paulo, que é 86,2
vírgula, colocar vírgula 2 aqui, tá? O resultado dessa divisão é o nosso fator climático, que é essa diferença, então, de 0,55, tá? Então, esse y já vai direto na nossa equação, a gente já determinou ele aqui. Como? Calculei a intensidade de chuva, altura de chuva de Londrina, calculei a intensidade de chuva, altura de chuva de São Paulo, para onde o método foi adaptado, dividi a altura de chuva de um pelo outro e cheguei no fator climático, tá? 0,55. Beleza, pessoal? Então, esse é o nosso y da equação. Maravilha, vamos avançando aqui, tá? Próximo passo, precipitação excedente. Excedente. Então, o que acontece, pessoal? A gente sabe, né, até pelos outros métodos também, que não é tudo que chove na bacia que vai escoar, né, que vai virar escoamento superficial, né? Não é toda a chuva que é excedente. Parte da chuva, ela vai se perder logo na queda, vai infiltrar, vai ser interceptada. Então, nós temos uma precipitação excedente. E essa precipitação excedente que vai ser responsável por gerar o escoamento na nossa bacia, que vai gerar ali a nossa vazão na nossa ponte. Certo? Então, para a gente calcular a nossa chuva excedente pelo método Wintershall, nós temos essa equação aqui, ó, tá? Então, precipitação excedente é HE, beleza? HE vai ser igual a H, que é a nossa precipitação total, que eu acabei de calcular aqui atrás, ó, tá? Acabei de calcular aqui atrás, altura de chuva, precipitação total, mesma coisa, tá? Menos 5.080 dividido pelo N, né, que eu também já mostrei para vocês aqui atrás, ó. Então, o nosso N aqui é 87, certo? Então, 87 mais 50,8 ao quadrado, dividido pela altura de chuva também, o N é 87, menos 203,2. Então, substitui aqui o meu H, substitui o meu H e o meu N, e cheguei aqui, através dessa equação, no valor de 20,61 milímetros, tá? Milímetros. Então, eu tenho aqui, pessoal, a minha chuva excedente, tá? A chuva excedente é 20,61 milímetros. Agora que eu lembrei que eu coloquei aqui a minha colinha, né? Voltei os slides à toa aqui, ó. O N está aqui e a minha altura de chuva está aqui, né? Então, basicamente, substituí esses valores nessa equação e calculei a minha chuva excedente. Beleza, pessoal? Mais uma etapa concluída. Olha só, cada passo que a gente dá, né, a gente está se aproximando do resultado final, da vazão, né? Então, estamos indo passo a passo para chegar lá na nossa vazão de projeto, tá certo? Agora, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou montar uma tabela, né? Esses métodos adoram uma tabela, né? Se você achar um método que não tem tabela, você me fala, né? Que aí a gente vai ver que método que é. Então, eu vou montar uma tabela aqui para a gente chegar na etapa final do cálculo, né? E nessa tabela, a primeira coluna, eu vou colocar o meu T, né? Que é aqui a duração da chuva. E eu vou parcelar essa duração da chuva até a minha duração total da chuva, tá? Então, eu já sei que a minha duração total da chuva é de uma hora, tá? 60 minutos, que eu igualei ao tempo de concentração. Então, eu vou dividindo aqui de ponto 10 em ponto 10 até chegar em uma hora. Então, basicamente, eu estou adotando aqui essas divisões, esse delta T, né, de ponto 10, até chegar aqui na duração de uma hora, tá certo? Na segunda coluna, pessoal, o que eu vou fazer? Vou calcular o meu tempo de ascensão, né, que vai estar dividindo a minha etapa de duração de chuva, tá? Já vou explicar para vocês. Então, o que acontece? O meu T aqui, ó, essa coluna é T sobre TP, né? Então, o meu T, o que, que é o meu T? É ponto 1, certo? Dessa linha é ponto 1. E o meu TP, quanto que é o meu tempo de ascensão? Eu já tinha calculado nos slides anteriores, certo? Então, aqui o meu tempo de ascensão é 0,91 horas, tá? Então, o que eu vou fazer? 1 dividido por 0,91, quer dizer, 0,1 dividido por 0,91 horas, tá? Então, eu vou colocar aqui para vocês, ó, 0,1 dividido por 0,91, tá? Isso daqui vai me resultar nesse valorzinho aqui, ó. E eu vou fazer isso para todas as minhas linhas, tá? Então, sempre pegando o meu T, né, que é variável, dividido pelo meu TP, que é fixo, tá bom? E assim eu vou alimentando essa minha coluna, beleza? Próximo passo, pessoal. Agora eu vou calcular esse fator de deflúvio, tá? Esse fator de deflúvio, ele é representado pela letra X.
E o que, que é ele basicamente, pessoal? A gente vai ter a nossa chuva excedente, né, que a gente já calculou também, eu coloquei a colinha aqui em cima para a gente não voltar aos slides, que é 20,6 milímetros, tá? Aquela chuva que vai contribuir para a nossa vazão, tá? Dividido pela duração desse passo de tempo da chuva, tá? Então, por exemplo, ó, vamos lá. X é igual a minha chuva excedente dividido por T, que é a minha duração aqui parcial, que é 0,1, tá? Então, coloquei aqui a minha chuva excedente 20,6, né? Substituindo aqui o HE, tá? Dividido por 0,1, substituindo aqui o meu T. Então, o resultado dessa divisão é 206 e uns quebradinhos, que é o que está aqui. Beleza? E a próxima linha, como que eu vou fazer? Da mesma forma, tá? Então, a minha chuva excedente ela é fixa e esse T aqui, ó, vai variar de acordo com a minha linha. E assim eu vou preenchendo esses fatores aqui de deflúvio, tá? Então, preenchi a minha terceira linha, meu fator de deflúvio X, através dessa equação. Chuva excedente pelo tempo aqui parcial da chuva. Próxima etapa. Essa etapa, pessoal, tem que ter muita atenção, tá? Muita atenção. Então, prestem atenção aqui para a gente não comer bola aqui nessa etapa, senão vai sair tudo errado aqui para frente, tá? É o seguinte, pessoal. Eu tenho agora o meu fator de redução de pico, né? Da vazão de pico mesmo, tá? Que é representado pela letra Z, tá certo? Esse fator, ele já foi tabelado por Ventechow já quando ele fez os estudos das mais de 20 bacias, né? Que ele estudou e colocou isso numa tabela já pronta para a gente hoje, que faz uma relação da duração parcial da chuva dividida pela tempo de ascensão, né? E para cada relação dessa, nós temos esse coeficiente de redução de pico, que é a letra Z aqui da nossa equação. Como que a gente vai determinar esse coeficiente, pessoal? Seguinte, olha só. Essa tabela aqui, ó, é a tabela que a gente estava montando, tá? Então, eu cheguei até o meu X, agora eu tenho a minha coluna Z. Como que eu vou determinar a minha coluna Z? Eu preciso me atentar a essa coluna aqui, ó, do T sobre TP, por isso que eu deixei ela em meio laranjinha, tá? E eu tenho essa segunda tabela, que é a tabela que foi criada por Ventechow, já com esses fatores de redução, tá? Nessa tabela, pessoal, perceba o seguinte, o meu T sobre TP, ele vai de 0,05, né, vai aumentando aqui para baixo, depois aqui, ó, 0,46, 48, 50, 82 aqui embaixo, 84, 86, sim, vai. Então, ele vai fazendo aqui esse aumento, né, até chegar aqui no T sobre TP igual a 2, tá? Por quê? Porque o meu T, né, que é a duração da chuva, dividido por metade ali do meu hidrograma, vai ser próximo de 2, tá? Então, eu tenho aqui de 0,05 até 2. Para cada relação de T sobre TP, eu vou ter o meu coeficiente Z, tá? Então, para eu alimentar essa coluna, eu preciso olhar qual que é o meu T sobre TP dessa linha? É 0,10. Então, eu vou olhar aqui, ó, 0,10, tá? 0,10, qual que é o meu Z? 0,08. Venho e coloco o 0,08 aqui, certo? Segunda linha, qual que é o meu T sobre TP? 0,21, quase 0,22. Tá, olhando na tabela aqui, ó, 0,22. Qual que é o valor de Z? 0,19. Então, venho aqui e coloco 0,19. Terceira linha, qual que é o meu T sobre TP? 0,32, tá? 0,32 na minha tabela aqui, ó, eu tenho meu valor de Z, 0,26. Então, venho aqui e coloco 0,26 aqui. E aí, pessoal, não vou repetir esse processo para todas as linhas, senão vai ficar muito cansativo, mas o processo é o mesmo, tá? Vou olhar, então, nessa tabela que eu estou construindo, qual que é a relação de T sobre TP, vou consultar nessa tabela aqui do Ventechow a relação que eu tenho e vou ver qual que é o meu coeficiente aqui paralelo, né? E vou, então, inserir esse coeficiente na linha aqui adotada. Tá certo? Então, esse é o meu fator de redução de pico que eu estou utilizando aqui dentro da minha tabela. Certo? Essa etapa tem que tomar muita atenção, porque senão a gente pega esse T aqui, né? E compara com o T e TP e faz uma salada, né? Então, eu deixei até nas mesmas cores aqui para a gente não se confundir. Beleza? Próxima etapa, pessoal. Vou colocar a minha área, né? Que ela é fixa. Então, aqui ela é 2 km². Então, é essa área, não vai ficar mudando, né? Uma área para a minha bacia e ponto. Tá? Então, por isso que eu coloquei a mesma área em todas as linhas aqui. E aqui eu tenho o meu fator climático, que é aquele fator que eu peguei a minha chuva de Londrina, né? Dividi pela chuva de São Paulo para ver essa diferença de polo, né? Porque
adaptação foi feita para o histórico de São Paulo, cheguei nesse fator climático, que é 0,55. E esse fator climático é único, porque eu estou comparando São Paulo com Londrina em ponto. Não estou, né? É só uma comparação, é só um fator. Por isso que eu tenho também esse fator repetido aqui em todas as minhas linhas. Beleza, pessoal? Maravilha. Com isso, então, eu consigo, né, calcular a minha vazão. Tá? Então, a minha próxima coluna é justamente a coluna do Q, que é a minha vazão. Tá? Como que eu vou calcular a minha vazão? Agora ficou bem fácil. Olha só, eu tenho a equação aqui embaixo. Então, esse daqui é um valor fixo. Né? Eu tenho a minha área de contribuição, que é 2 km². Vou pegar a primeira linha só, tá? Vou pegar essa primeira linha aqui, ó. 2 km². O meu fator aqui de deflúvio, X, é 206.151. Eu tenho aqui o meu Y, meu fator climático, é 0.55. Eu tenho aqui o meu Z, né? A atenuação de vazão de pico, 0.08. Então, eu vou multiplicar todos esses fatores e vou chegar na minha vazão de 5,07 metros cúbicos por segundo. Na segunda linha, estou criando aqui o meu ideograma, né? Na segunda linha, no segundo passo de tempo aqui, vou ter a mesma coisa. Qual que é a minha área? Vai ser 2. Qual que é o meu X? Vai ser 103. Então, a área vezes 103. Vezes o meu Y, que é 0.55. Vezes o meu Z, que é 0.18. Vezes esse 0.278 aqui. Então, cheguei nessa vazão aqui, ó, que por acaso é a nossa vazão de pico, ó, tá? Porque depois ela vai reduzindo de novo a vazão. Então, pessoal, o processo aqui das linhas é o mesmo, tá? Então, não vou repetir também aqui todas as linhas, né? Senão é muito maçante, mas o processo é o mesmo. Observe a equação aqui embaixo. É 0.278 vezes A, vezes X, vezes Y, vezes Z. Já calculei todos os fatores, só multiplicar, né? Então, aí fica fácil da gente fazer. Beleza? Então, criando aqui esse ideograma aqui em gráfico, né, eu teria mais ou menos daqui, ó. A vazão que aumenta para a vazão de pico 5.7, depois ela vai reduzindo aqui ao longo desse ideograma. Tá? Então, aqui eu tenho o meu tempo no eixo X e eu tenho aqui a minha vazão no eixo Y. Tá? Para o cálculo da ponte, por exemplo, né, se eu fosse seguir aqui o passo a passo também da parte hidráulica da ponte, né, calcular o vão da ponte, o fundo, o freeboard e tal, eu ia utilizar, então, essa vazão de 5.7 metros cúbicos por segundo, que é a minha vazão de pico, tá? Se eu for calcular um amortecimento de onda de cheia, uma propagação de onda de cheia, eu vou usar todo o meu ideograma, né? Mas com um cálculo mais simples de vão ali, eu posso pegar a minha vazão crítica, né, que é a vazão de pico, e utilizar ela, tá certo? Então, pessoal, vou abrir agora para vocês o Excel aqui que eu tinha comentado, para a gente ver isso aqui também dentro aqui da planilha, tá? Então, esse Excel que eu montei aqui, ele tá assim no jeito já para você estudar, né, e utilizar ele aqui também na prática, tá? Então, é o seguinte, pessoal, como que você vai usar esse Excel? Nessa aba dados de entrada, o que que tem? Dados de entrada, né? Então, aqui eu tenho área de contribuição, talveg, TR, cota de crise, cota de base, tá? Então, isso daqui, ó, você precisa alimentar, tá? Através da sua bacia hidrográfica. Tem o desnível calculado e declividade calculada, beleza? Próximo passo, a minha abinha N aqui embaixo, tá? N. Aqui, pessoal, eu tenho já os tipos de solo e tenho também os valores aqui, as condições, né? O tipo de área e tudo mais. Então, eu preciso escolher aqui o meu N, o meu deflúvio, tá? E coloquei uma tabelinha aqui embaixo para ajudar ainda, ó. O meu N parcial 100, 74, 50% da área, 50% da área com 74. Aqui ele já calcula, né, o meu N de cálculo, já tem o meu N adotado, então aqui já está pronto. É só eu escolher, por exemplo, ah não, eu tenho 30% da área com 74 e eu tenho um N de 60 para mais 20%. Tá? Já tem aqui o meu fator aqui também. Tá? Então está fácil aqui de utilizar essa planilhinha, tá bom? Então, pessoal, olha só, esse material aqui, ele está, assim, atualizado, assim, tá? Então, o que acontece? Se você for pegar isso aqui em referências, né, ou livros antigos, ou artigos, né, ele vai estar meio bagunçadão, assim, numa versão meio difícil até de entender. Então, aqui eu já atualizei para vocês, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó, como que tá essas informações, por exemplo, nesse artigo aqui, ó.
nesse material da Prefeitura de São Paulo. Deixa eu ver se eu consigo jogar na tela aqui para vocês. Ó, vou jogar para vocês aqui na tela. Então, tem esse material aqui, né? Ó, então, essa tabela aqui, tá, né? Essa tabela aqui, essas informações de solo aqui embaixo, né? Então, tudo isso daqui eu já atualizei, deixei bonitinho aqui na planilha, organizado para que vocês consigam utilizar. Tá? Às vezes a gente pega um material que ele é mais velho, né? Ele é mais antigo, e aí ele está meio, né? Tirou uma foto de um print, não sei, então fica meio bagunçado. Até você entender o que queriam dizer, né? Para depois você entender a técnica, né? Então facilita muito a organização. Tá? Organização otimiza o seu tempo. Se você vai estudar com material organizado, já está ali pronto, só você aprender a parte técnica. Você vai estudar com material bagunçado, com aqueles gráficos antigos, aqueles ábacos, que é aqueles pontinhos que você tem que pegar uma lupa, meu, você vai perder muito tempo, tá? Então, organização é ganho de tempo, tá? Eu não sei se você tem tempo sobrando aí, né? Então, acredito que não. Então, aqui já está organizado para vocês, tá? Então, já tem aqui tudo bonitinho. Próxima aba, pessoal, duração da chuva. Aqui já calcula o tempo de concentração. A duração da chuva aqui, ela está livre, tá? Para você adotar, tá? E você tem o tempo de ascensão também aqui já calculado, beleza? Então, ele está puxando tudo das outras abinhas já. Próxima abinha, fator climático. Aqui eu tenho, pessoal, uma colinha, tá? Então, isso daqui é bom assim, né? Mas melhor que isso ainda, para ser sincero, é você usar o software Pluvio, tá? Lá você tem as equações, todos os parâmetros ali, as variáveis das equações de chuva do Brasil, assim, né? Então, aqui tem uma colinha minha aqui, ó, que tem algumas equações e tal, que eu já estudei algumas regiões, então eu fui colocando aqui, catalogando, tá? Então, para várias regiões já vai ter aqui uma equação pronta para você usar. Só escolher e já vai sair o resultado para você, tá? Mas caso não tenha aqui, ó, o valor da a cidade que você vai estudar, você pode inserir a equação aqui na planilha ou você pega no Pluvio e coloca, tá? Não tem erro, não. É, próximo item, ó, altura de chuva, já é calculado também automaticamente. E fator climático, né, já calcula aqui a equação de São Paulo, né, a duração, e já calcula também o seu fator climático aqui, dividindo a chuva, né, da cidade que você está estudando com a chuva de São Paulo. Já está pronto. Então, aqui é só escolher, basicamente, a cidade, o resto aqui já vai sair, tá certo? Depois eu tenho a abinha de vazão. Então, essa abinha de vazão, eu tenho aqui a minha chuva excedente também já sendo calculada, tá? Deixa eu só corrigir esse R aqui, que era uma outra referência, colocar um Hzinho. Então, aqui eu já tenho essa precipitação excedente, dá um zoom aqui para ficar melhor, já calculado, tá? Isso aqui está em milímetros, vou colocar aqui, tá? Deixar ele junto aqui. Beleza, e aqui eu tenho aquela tabela que eu mostrei para vocês, tá, pessoal? Então, aqui, ó, o meu X aqui, o meu T, eu botei de ponto 1 em ponto 1, o meu T sobre TP já é calculado, tá? O meu X já é calculado, o meu Z, pessoal, eu coloquei aqui a tabela aqui embaixo também, ó, bonitinha, tá? Então, a tabela do Z aqui, ó, deixa eu ver se eu acho ela aqui agora. A tabela do Z também estava meio bagunçadinha aqui, ó. Acho que é 3.8. É, essa aqui, tá vendo? Tá meio apagadinha. Essa tabela aqui, tá? Ela já está atualizada aqui também na planilha para vocês, tá bom? Então, aqui, ó, de 0.05 até 2, tá certo? Então, essa planilhinha aqui vai te auxiliar para você inserir os valores de Z, tá? Então, eu vou olhar, por exemplo, aqui, ó, o meu T sobre TP, ponto 10, que é esse daqui, tá? E vou adotar aqui esse Z, ponto 08, ponto 08 aqui, tá bom? Então, já está aqui também essa colinha. A área de contribuição já está pegando também, automático, o Y está pegando automático e a vazão está calculando automático, beleza? Então, aqui, só mudar aqui, ver tabela 3, né, que é colocado o número. Bom, então é isso, tá? Então a equação está aqui em cima, a equação do X está aqui embaixo, se você quiser consultar, tá? Então é basicamente isso daqui, tá? Bom, aí na próxima abinha tem aqui o ideograma, tá certo? Esse ideograma aqui, que é aquele que eu mostrei para vocês no PowerPoint. Vazão de 5.7, que é a vazão de pico, tá certo? Então essa planilha aqui, pessoal, está disponível para vocês. Na verdade, eu vou mandar o link para vocês daqui a pouco, tá? Para vocês estudarem também, tá? Quem está no treinamento de ideologia básica para engenheiros e aspirantes, essa planilha vai estar também junto com essa aula, a gravação dessa aula, no módulo extra de lives, tá? Então vai estar lá a planilha e vai estar também essa aula disponível para vocês, tá bom? Essa aula aqui, pessoal, eu sei que tem muita gente que não consegue assistir ao vivo, né? Que trabalha, estuda, chega tarde e tal.
Essa aula vai ficar salva até quinta-feira da semana que vem, que vai ser o nosso próximo encontro. Tá? Então, ela vai ficar disponível no YouTube para você assistir, se você quiser de novo e tal, até a próxima quinta-feira da semana que vem, tá bom? Depois da quinta-feira, tá? Aí ela vai direto para o pessoal que está no treinamento HBA, tá? Então, aí fica salvo lá no módulo extra, tá bom, pessoal? Então, aqui foi o Excel que eu quis mostrar para vocês. E só lembrando, né, que essas aulas fazem parte aí também desse guarda-chuva maior, que é o Ideologia Básica para Engenheiros e Aspirantes, né? Por isso que ela vai ficar salva lá também dentro do treinamento, tá bom? Vou deixar os meus contatos aqui para vocês também, tá, pessoal? Então, meu e-mail, se você não me segue aí nas redes sociais, Instagram, LinkedIn, Facebook, YouTube, Telegram, me siga por lá também, que eu tenho postado muitos materiais por lá, tá bom? E vou dar alguns recados finais aqui para vocês, antes da gente ver as perguntas aqui, tá bom? Deixa eu voltar aqui a tela para eu já passar alguns recados. Então é o seguinte, pessoal, alguns recados finais, eu já dar uma olhada nos comentários aqui, ver se tem alguma dúvida, alguma pergunta, tá bom? Bom, a planilha, né? A planilha que eu mostrei para vocês, eu vou colocar o link agora para vocês aqui, ó. Vou jogar aqui nos comentários. Tá, esse aí é um link do Google Drive, você clica lá, você baixa a planilha e ponto, tá bom? Outra coisa, pessoal, outro recado. Nos dias, né, 17, 19, 21 e 24 de janeiro, eu vou fazer um evento gratuito online, ao vivo, também de hidrologia, focada para projetos, tá? Então, se você tem interesse de participar nesse evento, tá? Ele é gratuito, você pode se inscrever lá gratuitamente, participar gratuitamente, tá? Eu vou colocar aqui o link para vocês também nos comentários, tá? Então, esse link aí, pessoal, se você clica nele, você vai ter uma página de inscrição, que eu vou até jogar para vocês darem uma olhada aqui também, tá? Então, você se inscreve nesse evento para você não perder, vai ser um evento aí bem bacana de 4 dias, uma carga horária boa, tá? A gente vai abordar aí ideologia para a parte de projetos, né? Então, se você trabalha, se você é engenheiro civil, agrônomo, ambiental, hídrico, vai encaixar com vocês com certeza, tá? Se você atua na parte de transporte, de rodovia, a hidrologia está lá, se atua na mineração, a hidrologia está lá, né? Se você atua em drenagem urbana, a hidrologia está lá de pano de fundo, se você atua na área ambiental, a hidrologia está lá. Então, assim, acaba permeando diversas áreas, né? Então a gente tem que saber bem esses conceitos para desenvolver um trabalho bacana nessas áreas, conseguir aumentar o nosso leque de atuação, aumentar a nossa renda, conseguir projetos, né? Ou quem trabalha em empresa, né? Conseguir aí também se destacar na empresa. Então, esse é um evento bacana para vocês, tá? Você clicando nesse segundo link que eu mandei, vai cair nessa página aqui, tá? Então, aqui, ó, 17, 19, 21 e 24, tá? De janeiro, às 8 horas da noite. Tá bom? Então você vem aqui, coloca seu e-mail, ó, colocar um e-mail teste aqui, clica no botão, tá? Vamos ver se eu consigo acertar aqui, isso aqui. Validar, beleza. Clicou aqui no botão, vai aparecer essa página. E aí, atenção, pessoal, assistam esse vídeo, é de 1 minuto, aqui tem algumas instruções já do evento, tá? E cliquem nesse botão verde, porque você vai entrar para um grupo VIP do WhatsApp. E no grupo do WhatsApp eu vou mandar também algumas planilhas, materiais, informações, tá? Então vai estar tudo aqui dentro também desse grupo, tá bom? Então, pessoal, façam a inscrição, participem, tá? Que vai ser um evento bem interessante aí para vocês. Beleza? Bom, então, outras informações para a gente já dar uma olhada nos comentários, tá? Eu vou deixar uma caixinha de pergunta agora no meu Instagram, para você deixar lá a sua dúvida também, tá? Para a gente interagir pelo Instagram. Deixe sua sugestão de tema também, se você tiver, para a gente abordar aqui no canal. Então, eu vou abrir uma caixinha de perguntas lá no meu Instagram também. Se você não me segue, é eng_josé_costa, você me acha lá no Instagram também, beleza? Quem está na minha lista de e-mail, eu vou mandar essa aula de hoje em PDF, mais a planilha também por e-mail. Quem está no grupo no Telegram, vou mandar também no Telegram essa aula em PDF. Beleza, pessoal? Vamos dar uma olhada aqui, então, nas dúvidas, tá? Mandem as dúvidas aí para eu dar uma olhada, para a gente já encerrar essa aula, então. Miriam mandou muito bom.
Muito obrigado, Miriam, pela presença aí, pelo prestígio, pelo comentário. O Darlan, boa noite, professor, e demais participantes. Goianésia, Goiás. Seja bem-vindo, Darlan. Obrigado pelo comentário. Valbinho, poderia explicar essa tabela 2 da planilha de novo? Claro, vamos lá. Deixa eu pegar ela aqui de novo. Planilha 2, né? O Valbinho, eu acho que é essa daqui, ó. Deixa eu compartilhar com vocês aqui. Acho que é essa daqui, né? Então é o seguinte, Valbinho, aqui nós temos uma relação de redução, né, da vazão de pico, né, que foi estudada por Ventechou dentro das 23 bacias que ele analisou, tá? Dentro dessa análise dele, o que ele catalogou? A duração, o tempo, né, parcial da chuva dividido pelo tempo de ascensão, isso resultava num fator de redução de pico, né? Então, para cada combinação dessa, nós tínhamos um Z, um fator de redução de pico, tá? Obviamente que esse valor aqui, ele vai até 1, né? E o nosso T sobre TP vai até 2, por quê? Se a nossa duração de chuva é 2 horas, por exemplo, o meu tempo de ascensão vai ser ali, possivelmente metade, né? Então, eu tenho ali o T sobre TP, né? Eu vou ter esse valor aqui de 2, tá? Que é basicamente a metade do hidrograma, tá? Então, o que acontece? A cada T sobre TP que eu tenho na planilha que eu estou montando, eu preciso identificar o meu fator de redução da vazão de pico dentro da tabela do Ventechou. Então, ponto 10, ponto 10 é igual a ponto 0,8, que é o meu Z, tá? Na segunda linha, ponto 21, ponto, quase ponto 22, vamos falar assim, né? Ponto 22, ponto 19, que é o meu Z. E assim eu vou seguindo todos os valores aqui também, tá certo? O Valbinho mandou também os valores aplicados de N. Os valores aplicados de N é essa outra tabela aqui, ó. Tá? Essa outra tabela aqui, tá? Então, esses valores vão depender do quê? Tipo de solo, desde o mais permeável até o mais impermeável, que é tipo A, B, C e D, tá? Utilização da terra, se é plantação, né? Se é pastagem, se é campo, se é floresta, se é área urbana, tá? Condição da superfície, se é plantação, por exemplo, se tem curva de nível, se é terraçado, se não tem, se é vegetação pobre, se é normal. Então, essa condição. E aí você tem o seu N, que é o seu fator, o seu deflúvio, né? O seu N é o seu deflúvio. Isso daí, pessoal, é bastante similar ao CN, tá? Ao método CN do Soil Conservation. Aqui é o link que eu tinha mandado. Clebson Santos, como acessar o treinamento? Clebson, o treinamento hidrologia básica, ele está com as inscrições fechadas, tá? A gente vai abrir a próxima turma agora, depois desse evento da jornada de hidrologia aplicada em projetos, tá? Então, a próxima turma vai ser aberta no dia 24 de janeiro, tá? Então, assim, participa da jornada, lá você vai ter já possivelmente umas 6 horas de conteúdo gratuito, né? Vai ter certificado, tá, pessoal, desse evento, para quem for participar ao vivo, tá? E aí, depois, no final da jornada, se você quiser se aprofundar nessa área, né, aí eu vou abrir uma nova turma para o treinamento de hidrologia básica para engenheiros e aspirantes. Aí você vai ter oportunidade para entrar nesse treinamento, que é essa logo aqui, ó, tá, na minha garrafinha, ó. Engenharia básica para engenheiros e aspirantes, tá certo? O Damásio, o método pode ser usado para área de contribuição de 10 km quadrados e comprimento do talweg de 9 km? Damásio, pode ser utilizado sim, tá? Só tome cuidado com dois pontos assim principais, tá? Primeiro, se tiver área urbana, põe o N lá em cima, tá? Ou se tiver uma área que vai se tornar urbana, põe o N lá em cima, tá? E se esses 9 km, né? Você tiver trecho de canal que for acima de 1 km, né, de extensão de canal com velocidade média acima de 3 metros por segundo, aí é melhor você usar um outro método, tá? Aí é melhor você usar o SCS mesmo, por exemplo, tá? Se não tiver essas duas condições, aí você pode utilizar assim. A Thayane mandou, se eu pudesse, daria 1.000 likes. Não pode, né? Não pode. Você der um like, depois se dá o segundo, o seu like some, né? Mas são as limitações aí da ferramenta.
O Valbinho, seu curso tem certificado de quantas horas? O Valbinho, é o seguinte, a jornada que vai acontecer no dia 17, 19, 21, 24 de janeiro, tá? Possivelmente vai ser 6 horas, tá? De duração essa jornada, 1 hora e meia por dia de conteúdo, tá? Então, o certificado vai ser em torno de 6 horas. Vai depender, porque vai ser ao vivo, né? Então, pode ser que estenda um pouco mais, ou, né? Mas provavelmente ali umas 6 horas, tá? Nessa jornada a gente vai ver diversos temas aí aplicados em projetos, modelagem, RKBMS, um monte de coisa. Agora, o treinamento de hidrologia básica, ele tem. Hoje está com 30 horas do treinamento e mais umas 26 horas de aulas extras, tá? Então, o certificado ali ele vai com 30 horas e tem essas aulas extras aí de mais 24, 26 horas, tá? Então, no total dá umas 55 horas de conteúdo, tá? Então, é bastante coisa também no treinamento. O Clebson, beleza? Ficou claro aí, né, Clebson? O Wagner, vou participar da jornada sim. Maravilha, Wagner, vai ser muito bem-vindo aí também. Nós vamos estar nesse encontro aí. Ao vivo, né, nesses 4 dias, a gente vai ter a oportunidade de ver como a hidrologia é importante, né, para o nosso desenvolvimento profissional, porque se a gente trabalha com essa parte de águas, vai atuar no mercado de drenagem de rodovias, né, de drenagem de pavimento de rodovias, vai ter, assim, bueiro, vai ter grota, vai ter canal que passa perto da rodovia, vai ter ponte, então, assim, a hidrologia é um pano de fundo, né, na mineração, drenagem de pilha, barramento é um pano de fundo. Na área urbana, de drenagem urbana, é essencial, né, fazer tudo isso que a gente está fazendo, calcular as vazões, tudo mais. Na área ambiental, né, se a gente for fazer uma conservação de rio, vazão ambiental, né, para conservar o rio, tudo isso também é essencial, né. Então, assim, ela acaba permeando diversas áreas. O que acontece é que na faculdade a gente tem pouco, né, então tem uma ou duas disciplinas, aí sai para o mercado não tem ali muita base, né? Então, essa jornada é uma forma de você também se capacitar mais. E se você quiser depois se aprofundar, o treinamento aí é bem profundo ali, né? Para você se especializar mesmo nessa área. Tá certo? Na Detson Oliveira, esse treinamento aborda o uso de RecRas? Não, na Edson, não aborda o RecRas, tá? O de RecRas é um treinamento que eu vou desenvolver possivelmente para o segundo semestre desse ano, que já é o campo hidráulica da coisa, né? Então, RecRas é modelagem hidrodinâmica, então ele não está dentro ainda desse treinamento. Possivelmente eu vou fazer um segundo, né? Com uma visão mais hidrodinâmica. Eu tenho um treinamento de modelagem hidrodinâmica no OpenFOAM, que ele é um software. Que faz as modelagens também, como o RecRas, só que ele faz uma modelagem 3D. Ele trabalha com as equações de Navier-Stokes no lugar das equações de St. Venant. São um pouco mais complexas, mas mais completas também, né? Então, nessa linha, tá certo? Agora, no HBA, né, no Hidrologia Básica, nesse treinamento aqui, você vai ver modelagem hidrológica dentro do RecHMS, que é o primo do RecRas, né? Então, você vai ver amortecimento de onda de cheia, bacia de detenção, propagação de onda de cheia, isso aí a gente vê tudo lá. Tá? Josiane, muito obrigado. Obrigado a você, Josiane, pela presença aí, por ter ficado até o final e pelo prestígio, tá bom? Pessoal, então é isso. Já são 9h07, vou encerrar, já passou 1 hora. Eu tento manter essas aulas 1 hora de duração para a gente ser prático, atacar direto, né? E se a gente coloca uma aula de 2 horas, de 3 horas, ou não tem limite da duração, a gente tende a ficar naquela vai e volta, né? Naquele conteúdo meio fraco, né? Então, se a gente limita 1 hora, é 1 hora para passar, então a gente tem que ser objetivo, né? Então, é uma forma que eu gosto de passar o material, tá bom? Pessoal, então é isso. Vou ver aqui os últimos 2 comentários e já vou encerrar. Danilo, professor, como posso entrar no mercado de drenagem urbana? Vejo que é uma área da engenharia muito restrita se comparada com as outras. O Danilo, o que acontece, tá? Na minha visão. A área de águas, de uma forma geral, quando você compara ela com estruturas e concreto, né, é uma área mais restrita realmente, tá? Por quê? Isso já vem da faculdade. Se você pega quantas disciplinas você teve de concreto, né, e quantas disciplinas você teve de hidrologia, drenagem, hidráulica, é uma diferença brutal ali, né? Então você já sai da faculdade com um incentivo muito maior para atuar na construção civil do que na área de drenagem, né? Então, por que que você vai trabalhar na drenagem? Não faz até nem sentido, né? Se você não tem
inspiração, uma motivação, né? A não ser que você entre numa empresa e lá você seja exigido nessa área, né? Então, tem essa questão que já vem da faculdade. Só que acontece, a área de drenagem, a área geológica, hidráulica, né? Ela tem, assim, uma quantidade menor de profissionais qualificados, tá? Então, como tem menos incentivo para essa área, tem também menos profissionais qualificados. Então, é uma área que você consegue atuar se destacando, tá? Então, assim, você perguntou, né, como atuar no mercado de drenagem urbana, tá? Uma dica que eu dou até para o pessoal que me manda mensagem também, né, a gente precisa, primeiro, né, saber do que a gente está falando, né, entender o processo, né, ó, os métodos, entender como funciona a hidrologia ali na prática, né, ter esse conhecimento, né. Tendo esse conhecimento, a gente tem que se posicionar no mercado, se posicionar como autoridade, como especialista naquilo, tá? Então, etapa 1, buscar o conhecimento. Etapa 2, se posicionar. Se a gente buscar o conhecimento e esperar uma empresa ligar para a gente e nos contratar, assim, ó, pode ser que aconteça, não é difícil, o mercado está concorrido. Então, assim, tive conhecimento, vou me posicionar. Como eu posso me posicionar? Hoje em dia, na internet, como a gente está conectado aqui na internet, é um mar azul para isso, né? LinkedIn, que é uma linguagem mais profissional, né? Você criar postagens, conteúdos, compartilhar informações, isso te posiciona no mercado como uma autoridade naquilo, uma pessoa que sabe o que está falando. Isso, pouco a pouco, começa a chamar a atenção dos profissionais da área, né? Das empresas, e começa a surgir ali demandas para você, tá? Eu falo por experiência própria, tá? Então, surge, assim, demandas para você atender, apoiar, fazer projetos, desenvolver. Então, é um processo, tá? Então, conhecimento, né? Posicionamento, né? E depois tem a sua colheita, digamos assim, tá? Então, precisa cuidar desse jardim aí, que é a nossa carreira, né? O nosso trabalho, tá? Então, a questão, a segunda etapa do posicionamento é muito importante, tá? Então, se posicionar. Tá? Se posicionar. Se não se posicionar e tiver um monte de conhecimento, tiver um doutorado debaixo do braço, um mestrado, ninguém vai saber, né? Então, precisa se posicionar. Tá? Então, fica essa dica aí também. Damásio, muito obrigado. Então, beleza, pessoal. Então, é isso. Eu vou encerrar aqui a transmissão, que já está 9h10. Obrigado aí pela atenção de vocês. Na próxima quinta-feira, tá? Na próxima quinta-feira, teremos mais um encontro aqui no meu canal com outro tema que a gente vai abordar aqui com vocês, tá bom? No mais, muito obrigado, fiquem com Deus, grande abraço e até a próxima semana. Não deixem de baixar a planilha, não deixem de se inscrever na jornada e eu te espero na próxima quinta-feira aqui no canal. Grande abraço, tchau, tchau.